Cantando e tudo, e o Projeto M também, que são os ex-menudos, eu vi. Ex-menudos. Cantando em português, que máximo! Eu não sabia, deixa eu mostrar. Olha. Pra vocês que são loucas, alucinadas, que vivem me perguntando, Xuxa, você viu o menudo? Olha aqui. Agora vocês vão poder ver aqui no nosso show, curtir. Chega bem pertinho da televisão. Bem pertinho na televisão. Vocês vão se apresentar em algum lugar aqui? Só estamos fazendo o rádio, televisão, mas quando voltamos para dezembro vamos fazer o concerto em vivo com banda e tudo. Ah, legal, então em dezembro. Que bom! Quanto tempo vocês vão ficar aqui? Quanto tempo? Vamos ficar aqui até segunda-feira. Até segunda-feira, legal. Que olho bonito, todos são bonitos, né? Vamos dar um close em cada um? Vamos? Vamos começar com ele aqui, ó. Quantos anos você tem? 16. 16 anos. Você tem namorada? Tu tens novia? Não tenho. Estou buscando no Brasil. Tá buscando no Brasil, gente. Ele tá brincando, viu? Tá deixando vocês doidas aí do outro lado. Quantos anos? 15. Não tens novia também? Queres uma brasileira? Não tenho, estou buscando. Também não tem. Temos só amigas, muitas amigas. Muitas amigas. E quantos anos você tem? 14. 14. E você? 13. 13. Bonito tudo, né, gente? Vamos poder curtir mais um pouquinho? Peça! Peça! Mais um pouquinho!